No mês anterior, começamos a estudar as mensagens diárias de São José, transmitidas em fevereiro de 2016. Recebemos uma importante instrução sobre quem é Maria, nossa Mãe Santíssima, que somente Ele poderia nos transmitir com tamanha profundidade e beleza. E hoje, prosseguiremos com esse estudo, aprofundando em um tema que São José sempre nos traz, que é característico de seu ensinamento, e que apesar de que ele já tenha nos falado tantas vezes, ainda precisamos aprender e aprofundar, porque ele guarda em si muitas faces a serem desvendadas. Estudaremos hoje o ato de servir. Quando São José nos fala sobre servir, a primeira coisa que pensamos é ir até os mais pobres, doar comida nas ruas, ir a asilos, orfanatos, presídios, hospitais, e levar até esses lugares utensílios que sejam necessários, às vezes uma música, uma oração, e também nossa companhia amorosa simplesmente. Mas se começamos a aprofundar em suas palavras e também na nossa própria experiência com o ato de servir, vamos vendo que esse é um caminho que nos leva ao desvendar de algo que está muito oculto dentro de nós e que, no entanto, representa a verdadeira razão pela qual estamos na Terra. Vamos vendo emergir de dentro de nós o amor. No dia 2 de fevereiro, São José nos disse: descobre no serviço o enobrecimento da alma e do espírito, o nascimento do amor universal, porque é apenas quando a necessidade do próximo transcende as tuas que podes compreender um pouco a essência do verdadeiro amor que vieste aprender neste mundo. Quando vamos experimentando e aos poucos vendo por nós mesmos que essas palavras se tornam vida, São José vai aprofundando em seu ensinamento e nos traz uma compreensão ainda maior do serviço, nos mostrando a sua verdadeira atuação quando deixamos que desperte dentro de nós esse dom de amar que está oculto. E se o acompanhamos nesse caminho de crescimento espiritual, vamos vendo que na realidade o serviço pode estar em todas as coisas, em todas as horas. Qualquer um que esteja ao nosso lado e que necessite de nós pode ser aquele que devemos servir. Apenas devemos permitir que nossa alma se expresse, que nosso espírito e nosso coração se revelem e façam dos nossos atos sinceros e verdadeiros atos de caridade e amor, pelo simples fato de que essa é a razão de nossa existência, amar e servir. Nessa mesma mensagem do dia 2, São José segue dizendo: compreende que quando serves, não é apenas o ato de serviço o que libera as almas dos infernos deste mundo. São o amor e a caridade fraterna que imprimes em teus atos e a sinceridade com a qual transcendes os teus medos e tuas limitações para fazer algo que jamais pensaste fazer, o que realmente une as tuas mãos com as mãos do Criador e torna sagrado o teu serviço. Vai sim ao encontro dos mais pobres, vai longe, buscando nos abismos os que necessitam de tua união com Deus. Vai aonde os desamparados não conhecem a esperança,
aonde os enfermos não conhecem a fé, aonde os famintos não conhecem a misericórdia, aonde os pobres não conhecem a riqueza que é viver pleno no Espírito de Deus. E imprime todos esses atributos no silêncio de tua boca e nos atos sinceros de tuas mãos, no pulsar profundo de teu coração. Assim, aprenderás que o maior serviço que se vive neste mundo não é apenas a caridade, é a cristificação. Escutamos essas palavras de São José e realmente sentimos que algo dentro de nós sabe que esse é o nosso caminho. Nossa alma reconhece a necessidade de viver esse amor pleno, de estarmos livres de todo o medo de servir, de estarmos além de qualquer barreira interior que nos separa do próximo. Mas quando olhamos para baixo, para nós mesmos, nos deparamos com uma personalidade, uma mente e um mar de sentimentos que muitas vezes escondem essa aspiração interior. E nos perguntamos, como fazer isso? Como alcançá-lo com a mesma simplicidade com a qual São José nos fala? No dia 5 de fevereiro, São José nos traz um exercício de gratidão que nos ensina a fazer da vida um ato de servir. E ele nos disse: oferece tua alegria pelos que vivem na tristeza. Oferece tua fé pelos que estão na desesperança. Oferece teu amor pelos que vivem no temor. Oferece tua paz pelos que vivem sem consolo entre guerras e conflitos permanentes. Oferece a tua casa pelos que não têm um teto seguro sob o qual estar. Oferece o alimento que recebes todos os dias pelos que vivem na incerteza se terão algo para comer ou não. Oferece as tuas orações pelos que não oram, não creem em Deus, ou que oram a um falso Deus e alimentam o reinado das trevas com a sua ignorância. Faz da tua própria vida uma constante oferenda aos pés do altar celestial. Vive pleno na gratidão absoluta por tudo o que recebes, porque, apesar de qualquer carência ou dificuldade, tens o maior tesouro deste mundo e de todos os outros. Reconheces a presença do Criador em tua pequena essência. E com essas palavras tão simples, que despertam em nós o sentido de gratidão por tudo que temos e somos, São José vai nos ensinando a equilibrar o mal que geramos, como humanidade, a nós mesmos. Poderemos pensar que coisas tão simples como agradecer a Deus por um alimento em nome dos que não têm nada não mudarão coisa alguma no mundo. Mas nessa mensagem, São José tenta nos fazer compreender que existem leis universais que nós não conhecemos, assim como não conhecemos o potencial de nosso próprio coração, quando somos verdadeiros em nossas ações, sentimentos e pensamentos. E como ele disse, vemos o mundo através da janela do nosso peito. Porque é dessa forma que vamos transformando a consciência, e a consciência humana é uma só. O que vivemos sinceramente em nossa casa, às vezes no silêncio do próprio coração, repercutirá em toda a vida na Terra. Aqui deve estar a nossa fé e o motor da nossa transformação a cada dia. É com essa mesma simplicidade que São José segue suas mensagens, aprofundando a cada dia no sentido do serviço e nos mostrando de quantas formas diferentes podemos servir. Agora veremos uma face do serviço que começa no mais profundo abismo dentro de nós e de nossos irmãos,
parte do amor e da compreensão para conosco e o próximo, para depois se converter num ato de sustentar os abismos pelos quais a consciência do nosso planeta passará. E que possamos superá-los com o mesmo amor com o qual o nosso instrutor nos ensinou a viver a nossa própria purificação e sustentar o planeta assim como sustentamos aqueles que estavam ao nosso lado em seus momentos mais difíceis. No dia 9 de fevereiro, ele nos disse: compreende as misérias alheias como se fossem tuas próprias e, a partir da tua compreensão, encontra a forma de ajudar na transformação da consciência planetária. Vê os fatos de um ponto de vista espiritualmente mais maduro. Encara as situações difíceis que se apresentam com a neutralidade de que elas necessitam, para que encontres dessa forma uma saída dos abismos da Terra, assim como também do teu próprio mundo interior. Com as pequenas dificuldades, aprende a construir a fortaleza que enfrentará a verdadeira prova da vida na Terra, que ainda não é essa que vives atualmente. Diante das provas, reconhece as dificuldades, reconhece a própria necessidade de transformação. Silencia, ora, medita e busca em teu próprio espírito a conexão com Deus, para que Ele, que te criou, possa te conduzir ao princípio perfeito que tem para ti e do qual te desviaste há tanto tempo. Muitos de nós estão passando pela própria purificação, esse momento em que emerge do interior tudo aquilo que devemos transformar e que nunca quisemos ver, porque é hora de definir o próprio caminho. O serviço para o qual São José nos chama é mais do que um exercício pessoal, é olhar para dentro, reconhecer as misérias e fortalecer as virtudes com paciência e resignação, para que quando chegue o momento da purificação planetária e tudo que a humanidade nunca quis ver comece a emergir, possamos, como seres humanos, oferecer a Deus as nossas melhores virtudes para equilibrar o que viverá nosso mundo. Tudo isso começa nos menores atos de serviço em nossas casas e vai até as missões humanitárias. Começa com um ato de gratidão e termina no equilíbrio do planeta. Depois de aprofundar em tantas faces do serviço, de nos ensinar a servir em missões humanitárias, mas também dentro de nossas casas e a cada instante de nossas vidas, São José dá mais um passo e nos chama a fundar a Rede Missionária Planetária, aspirando assim que nos unamos como uma grande rede que abraça o planeta com esses atos de servir. No dia 16 de fevereiro, ele nos disse assim: como servo e missionário incansável de Deus, venho ao mundo para realizar uma petição a todos os espíritos que aspiram a despertar para o serviço. Venho para pedir-lhes a fundação da Rede Missionária Planetária. Que a Fraternidade, Federação Humanitária Internacional, como coração que une todos os veios de luz que se expandem pela Terra, possa reunir aqueles seres orantes que também têm disponibilidade espiritual, mental, emocional e física para o serviço ativo. Como nenhuma região da Terra estará livre de viver a sua purificação, é preciso que todos estejam prontos para assumir os seus postos onde houver a maior necessidade. Dessa forma, entre o espírito orante ativo e o treinamento missionário, vocês poderão ajudar muitas almas a viver em paz os tempos de maior tribulação. Como vimos anteriormente, o serviço tem muitas faces e de muitas formas poderemos auxiliar na purificação planetária, inclusive aceitando e vivendo a nossa própria purificação com paz e harmonia. A Rede Missionária Planetária já foi criada e já está dando seus frutos. Com esse estudo, esperamos que cada coração servidor possa se abrir para ampliar o seu ato de serviço e aprender não apenas a socorrer pessoas em momentos de tribulação,
mas também almas e corações que não conseguem encontrar a paz e o amor dentro de si. Além de falar sobre estes aspectos do ato de servir, no mês de fevereiro, São José também acompanhou as missões que aconteciam na Turquia e em Chaco, Argentina, e nos fez compreender mais amplamente os povos originários e a sua missão neste momento do planeta. Convidamos a todos a que retomem essas mensagens, que são muito importantes e que nos renovam diante de cada missão que vivemos como grupo e como humanidade. Elas nos ensinam a dissolver as diferenças e a encontrar as virtudes de cada cultura e de cada nação. E nosso estudo das mensagens de São José do mês de fevereiro não termina aqui. Como essas mensagens têm muitas faces e nos levam para diferentes formas de crescer interiormente, a pedido de São José, vamos aprofundar um pouco mais nos estudos das mensagens de cada mês. Nos programas seguintes, daremos continuação a outros temas, que em verdade nos levam a uma única meta, o despertar do amor em nossos corações. Thank you.